Vice-presidente do Conselho Federal de Medicina, Emanuel Fortes Cavalcante, defendeu numa reunião lá em 2020 com um órgão do Ministério da Saúde a prescrição do kit COVID. Essa reunião foi organizada pela capitã cloroquina, Mayra Pinheiro, que era do Ministério da Saúde, né? E no encontro, que era não, que ela, acho que ela ainda é, né? Lá da Secretaria de Gestão. Ela continua sendo secretária de Gestão do Ainda é. Trabalho e membro de um conselho de administração de uma empresa pública chamada Hemobras. Ou seja, tem um reforcinho no salário. E aí, nesse encontro, esse vice-presidente do conselho defendeu o kit COVID e a autonomia dos médicos. Eles conseguiram esses dados, né? Que aí coloca essa situação. Aliás, o Ministério Público deve investigar o Conselho Federal de Medicina, é uma notícia também que está circulando por aí. Bem, qual é a função de uma autarquia? O que é uma autarquia? Autarquia é um órgão estatal criado por lei. A autarquia é uma organização da administração estatal que tem personalidade jurídica própria, mas ela é um órgão público. Então, os conselhos de qualquer profissão são autarquias. As autarquias, portanto, são órgãos do Estado. Qual é a função das autarquias, que são conselhos profissionais? Defender a prática daquela profissão e, particularmente, defender a sociedade da prática daquela profissão. Não é o contrário, não é para proteger as pessoas que fazem parte daquele conselho. Não. Qual é a função do conselho de medicina, do Conselho Federal de Medicina, dos conselhos de... proteger a população contra a má prática daquela profissão. Quem defende o médico é o sindicato dos médicos. Quem defende a profissão médica é a Associação Médica Brasileira. Agora, quem defende a sociedade contra a má prática, contra o ato antiético dos profissionais médicos, o Conselho de Medicina. O que eles estão fazendo? O contrário. Então, o Ministério Público tem realmente que investigar. E o que que vai encontrar? Vai encontrar gente cometendo crimes. Quem são? Os diretores. Esse vice-presidente aí foi pego falando em voz alta, né? O presidente, o Mauro, tem conseguido escapulir, dizendo que não, eu estava propondo que os médicos sejam autônomos. Mas uma coisa é autonomia médica para salvar vidas, outra coisa é autonomia médica para matar pessoas, né? Nós não temos direito de matar, nós não somos agente 007, nós temos a obrigação de salvar vidas. Então, o que o presidente e outros membros do conselho estão falando é uma vergonha para nossa profissão. Eu me sinto extremamente constrangido de ser médico e de ser em parte responsável, porque quem elegeu as diretorias de todos os conselhos no Brasil fomos nós. Então, eu sou responsável pelo cara que está lá em Brasília me representando nesse momento. Eu não votei nele, com certeza, eu era uma chapa da oposição, mas eu perdi. E ele é o nosso representante. Então, agora espero que o Ministério Público faça o seu papel e que nós, médicos, no momento seguinte, busquemos fazer o que nós já fizemos no passado. Parte das conquistas da sociedade brasileira que estamos vivendo hoje, da democracia, foram conquistas de um movimento chamado Renovação Médica, no final da década de 70 e início da década de 80, em que nós tomamos os sindicatos, tomamos os conselhos, tomamos as associações médicas da mão dos conservadores daquele tempo. E fomos responsáveis, em parte, pela construção dos processos democráticos que nós estamos vivendo. Tudo isso foi para a lata do lixo com os atuais diretores desses conselhos de medicina que nós temos em boa Ai, parte do Brasil.